prends pas tôt. Vamos tornando também. Aí, eu tô vendo tu correr aqui, cara. Como é que pode um negócio desse? Correr aonde, doido? Tu tá aqui correndo perto aqui da extração nossa, não tá? Tô, ué. Então, como é que eu morri, pô? Você tá morto, fiote. Você tá morto, já enterrado. Caraca, já. Tu parou aqui, ó. Tu parou perto do caminhão, não parou? Para aí, ué. Então, como é que eu sei que tu tá aqui? Aí, você continua andando. Porque você tá morto vendo aí. Pula aí, Veloso. Então, pula aí, vai. Pula. Pula aí. Isso. Ah, eu tô aqui. Ó. Então. Tu tá mortinho no chão aqui, meu filho, ó. Então vai, anda aí, anda. Vai, anda, Veloso. Pula aqui, ó. Pula esse outro tapume aí. Vai. Aqui, ó. Aqui, filhão. É diferente. Vem com a gente. Quero ver aqui, geral pirata. Que aonde, doido? Tu tá morto já aí, caralho. Tá vendo? Tem um caminhão na frente aí, ó. Entra dentro da referência. Olha, a gente traz todo esse equitado pra mim. Como tá? É que pode isso, cara? Cara, eu tô te falando, mano. Tá pensando que é filha, é? Olha que tu tá aqui deitado no chão, ó. Vem cá, anda aqui, vem cá, vem cá, vem. Não, vou dar nada não. Você tá morto em mim aqui, ó. Cola comigo que é sucesso. Porra, rapaz. Aqui, meu filho. Do caminhão aqui, ó. Aqui é dentro do caminhão, meu. Tu tá morto bem aqui, ó. Vem cá, doido. Aqui, ó. Matei um porra, tá 100 metros. Vem, vem, vem. Ah, que tô aqui. Ah, que lindo, tu tá morto, doido. Bora, rapaz. Eu te ando na referência, vem. Vem, que eu tô. Eu acho que vou tomar delta agora, velho.